Você quer implantar o clique na sua empresa, mas recebeu um não porque achou que o custo da licença por usuário é muito caro, né? Bom, vamos lá. Vamos passar a visão para você ver como vale cada centavo de investimento no ClickSense. Vamos estar tá trabalhando com a versão SaaS. De longe é a mais barata na implementação, é o futuro é o mais rápido, onde está tendo atualizações é, todo santo dia praticamente. E você tem, tem as facilidades de você simplesmente colocar o login senha e pronto já está instalado, tá? Então, uh, como o custo da licença é baseado no dólar, tá? Vou chutar um valor alto aqui para caso você esteja vendo esse vídeo no futuro, você já tenha pelo menos um valor aproximado, tá bom? Então vou chutar aqui um valor alto. Vai para desenvolvedor, clique. Ah, chefe, eu quero lá implantar. O Clicksense, porque vai automatizar tudo, eu vou mudar completamente a forma de distribuição de dados aqui na empresa. Vai ser tudo automático, todo mundo vai ter as informações que precisa na hora correta, no momento correto, quando precisar. Tudo bem? Começando com uma licença, a minha. Bom, então eu tenho lá R$3.000 para pagar na minha licença, minha licença é a versão SaaS. E para fins de comparação de custo, vou estar tá orçando isso aqui por. É, na verdade, isso aqui é por ano, tá? É uma assinatura, mil reais por ano. Se eu precisar comparar esse valor mensal, então 250 por mês, tá? Mas o desembolso é anual, tá bom? Então, beleza. Chefe, eu tenho aquele relatório, eu vou desembolsar... É, eu vou desembolsar não, né? Eu fiz o curso do Mago dos Dados, do Clicksense da Yoshida Click, então já tenho a minha curva de aprendizado pronta, né? Eu já sei fazer relatórios no Clicksense, já sei como começar, já sei como iniciar. Só me uh, deixa começar, né? Me dá essa licença aqui. Então, zero de curva de aprendizagem para você, tá bom? Então, mago dos dados. Então aqui, zero custo, beleza? Supondo que você já tenha é, aprendido a trabalhar com ClickSense lá na Inche da Click. Ok. Primeira parte da implementação. O meu serviço. Supondo que eu tenho um salário baixo, né? Vou colocar aqui uns R$ 2.500. E a minha implementação para esse serviço, lógico, depois que eu mostrar o clicksense, eu vou querer a minha promoção, tá bom? Acima de mil aí, mas por enquanto eu estou recebendo R$ 2.500. E tem esse relatório que você recebe todo dia, chef, chefes, chefes de diretores, gerentes, etc. Eles simplesmente recebem os relatórios só para ver a informação ou algum alerta quantitativo ou qualitativo, mas não interagem com o painel entre si, tá? Então, Geralmente, essa classe de pessoal não precisa ter nem acesso ao painel do clique, tá? E nem interagir com o painel de, de, de dashs lá do Excel. Eles não fazem filtro, eles querem ver a informação pronta para economizar o tempo deles. E hoje eles recebem isso por e-mail. No Clique sem Sass, você tem esse disparo por e-mail. Ele vai receber o PDF todo dia, vai poder olhar lá a informação, inclusive no corpo do e-mail, tá? Dá para você trabalhar isso no corpo do e-mail. Ele vai receber informação só abrindo e-mail, beleza. Isso vai economizar. Uma hora minha, eu envio esse relatório toda semana, tá? Supondo que eu tenho esse relatório semanal, eu tenho que enviar toda semana e outras três pessoas também fazem o um envio desse relatório, tá? Desculpe, outras três pessoas também fazem o um envio desse relatório, então esse relatório vai me economizar quatro semanas por mês. Então eu venho aqui, ó, um dividido por um quatro quatro, o tempo do mês, e tem mais três pessoas fazendo isso, né? Então na verdade mais duas, eu e mais duas pessoas. Ok, já tenho uma economia de 52 reais, sendo que eu gasto uma hora para fazer esse relatório e uma hora de cada pessoa. Já tenho uma economia de 52 reais cada vez que eu mandar esse relatório. Se eu mando ele quatro vezes por mês, então eu tenho aqui já 208 reais por mês de economia, tá bom? Fora que, não é só para você, chefe. Outras empresas, outros departamentos também serão beneficiados. Por quê? Uh, sei lá... Alguém da equipe de vendas, normalmente a, a galera operacional, uh, ou operacional ou não, né? Mas supondo que seja mais a parte de operacional, que odeia trabalhar com relatórios, tá bom? Porque tem o um perfil da galera do escritório que trabalha com relatórios e tem o um que não trabalha com relatórios. O que não trabalha com relatórios não gosta de trabalhar com relatórios, ponto final. Eu quero usar o tempo deles para algo mais útil, tá? Eu vou deixar o tempo deles livre para que eles consigam bater a meta deles, consigam fazer mais vendas, consigam fazer uh, mais produtividade, né? trabalhando lá na produção, sem precisar entregar o administrativo, tá? sem ter essa preocupação de entregar o administrativo, tem que entregar relatório, não sei o que. Hoje o sistema da empresa já é automatizado e eu consigo captar essas informações aí, de alguma forma, Google Sheets, Salesforce, é, sei lá, que seja, tá? Google Forms, a gente consegue captar essas informações e te trazer esses relatórios prontos ou para o superior dele ou para o supervisor dele ou o que seja, tá bom? Dentre essas pessoas, já tenho pelo menos uma equipe de 10 pessoas. Então vou colocar aqui 10 pessoas. São 10 pessoas. Essas 10 pessoas, ela já, vou pintar aqui de vermelho, essas 10 pessoas, ela já tem, vou colocar aqui uma comissão menor, vai R$ 1.500 de salário dividido por 144. A gente tem isso aqui vezes 10, ok? A gente já tem uma economia aqui de horas. tá No caso, aqui seria a economia de horas de pelo menos 312 reais por mês. Então, tá. A gente já tem aqui os 312 reais por mês. Vamos continuando aqui. O que acontece? Esse aí vai ser a performance de economia de um relatório que você vai tirando é, em relação ao custo de cada profissional, tá? Isso por mês. Sendo que, você tem esses 312 reais. depois que você faz a primeira automatização, você não vai precisar mais nela, mexer nela, tá? A menos que a pessoa é, peça alguma alteração. Mas no caso de alteração, você também ia ter que mexer no sistema atual que você está trabalhando agora. Ia ter que fazer manutenção, ia ter que fazer alteração. Então, depois que você faz essa primeira alteração, depois que você tem a primeira entrega do relatório, você já consegue automatizar mais relatórios por mês, né? Mais informações, ajudar mais equipes, é, auxiliar mais pessoas e etc, e etc, e etc, tá bom? Então, vamos fazer uma curva aqui de que você consiga que seja automatizar um, um relatório por mês, tá? E todos esses relatórios aqui, ele tenha um custo semelhante, vamos colocar aqui mais barato, vai, um custo semelhante de... Sei lá, 50 reais por mês. Tá bom? Então, durante os 12 meses. Então, ah, vou colocar aqui: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Na verdade, tem um jeito mais fácil de fazer isso aqui, né? Bom, legal. Então, durante os 12 meses, eu vou ter uma economia a mais de 50 reais por mês que seja. Eu vou estar causando uma economia de 50 reais por mês a esse processo, a esse investimento. Tá bom? Então, o que eu tenho aqui? Eu vou somar esse daqui aos 50 reais por mês. Tá bom? A mesma coisa, isso passando mês a mês. Então, mês a mês eu vou estar causando uma economia gigantesca. No final do 12 mês, que é quando venceria a licença, eu já estou com uma economia de 862 por mês. Tá? E ao longo do ano, eu te ajudei a economizar 7.050, o que significa que já valeu o investimento, tá? Isso na parte de economia, mas é claro, você quer estimar grana no bolso, né? Afinal de contas, economia nem sempre paga as contas, né? Vai te sobrar mais dinheiro, melhora a sua participação de lucros, então, chefe, posso receber mais, né? <laughs> mas então, é... no caso da do, da produtividade, né? Esses relatórios que você enviou, essas horas que você economizou todo dia, vai te proporcionar, né? Vai te proporcionar construir novos métodos de venda ou pelo menos utilizar aquela hora mais que você ganhou por dia para te fazer uma venda maior, tá? Para te impactar diretamente no seu resultado. Afinal de contas, dinheiro no bolso é o que importa, tá? Então você vai ter mais é, tempo de planejamento ou mais tempo para executar suas operações de vendas. Bom, vamos lá. Então a empresa ela fatura cem mil reais, tá? E chefe, bom. Depois que eu implantei isso com relação à proporcionalidade de crescimento das ações de vendas, o que aumentou nas vendas foi 20%. As vendas aumentaram 20%, então 20 mil reais. E eu fui o responsável pela economia de tempo dessa galera aí de 10%. Então, que seja os 10% de aumento sobre a lucratividade de vendas. Então, 10%, Ô oh, caramba. 10% parte desses 10% de aumento foi responsabilidade da automatização. 2 mil reais a mais por conta da automatização, chefe. Tá pago, tá pago, é aí, é aí, galera. Tá pago, é aí, galera. Tá pago, tá pago. Bom, mas se não tiver pago, então você vai fazer o que? É, vai que surgem questionamentos, né? Ah, mas ainda assim tá caro e não sei o que. E como é que eu vou saber se você realmente vai implementar? Bom, aí acaba você dar a sua garantia, né? Fala, chefe, você está duvidando de moar? Você está duvidando de mim? Eu sou o mago dos dados da Yoshida Click. Não duvide da minha capacidade. Sabe aquele DRE que leva uma semana para você fechar todo mês? Me empolguei. Pois é. Bom, acho que eu posso fechar por aqui, né? Eu... Eu me empolguei um pouco, <laughs> mas em resumo, é, você vai conseguir automatizar e melhorar toda essa parte de gestão da informação da empresa, tá bom? Transformações de dados, união de planilhas, é, carga de várias fontes de dados, trabalhar com o quê? 100 milhões de linhas? Isso por clique é fichinha. 100 milhões de linhas não é nada, cara. você consegue trabalhar de uma forma tranquila, você consegue exportar os relatórios, né? tá enviando por e-mail através do clique report automation, é, na versão só você consegue enviar os relatórios via PDF com os filtros certos para as pessoas certas com a informação correta você vai diminuir o erro operacional isso vai te dar mais economia de dinheiro ainda porque um erro causa um retrabalho um reprocesso que dá uma dor de cabeça pelo amor de Deus dá um estresse vocês não imaginam como e e tudo isso aí tudo isso tudo isso no final das contas vai sair muito barato pelo investimento que você fez de apenas uma licença para testar uma licença, tá bom? A sua. Comece com uma licença. Depois que você já comprovou que funciona, que esse ciclo de desenvolvimento clique é bom, aí você pode expandir, tá bom? Aí você põe no papel o custo-benefício de quem necessariamente precisa ter a licença para interagir, né, com aqueles relatórios no mínimo detalhe, onde você clica, interage, vê um mínimo detalhe. É, ou quem só precisa receber alertas, tá? Aqueles alertas por e-mail, aqueles alertas que você tem que disparar ou então tem que disponibilizar que CSV no Dropbox ou no Google Drive, tá? Quem precisa receber esse tipo de arquivo de repente é, não precisa da licença Click, né? Eles recebem o arquivo, uma lista, né? Uma lista de contato, uma lista de ações, às vezes nem, não precisa. Então você põe na ponta do lápis, vê quanto vai valer a pena, né? O quanto vai economizar de tempo de cada um que esse investimento vale cada centavo, tá bom? Vale cada centavo. É a melhor ferramenta de viagem do mundo, mano, do mundo. Beleza, é, eu espero ter ajudado vocês, tá bom, galera? Acho que eu me empolguei um pouco, mas espero que tenha ajudado aí na argumentação de vendas, aí para com o seu chefe. Desejo a todos vocês muito sucesso e até o um próximo vídeo. Valeu!